convido você a conhecer a minha igreja, não. Eu venho convidar a você a conhecer a palavra, a verdadeira palavra pura. Oh, irmãos, que coisa maravilhosa isso será. Haverá um dia que subiremos ao lar com Ele. Não quer você estar com Ele também? Não quer você se preparar para o dia da vinda do Senhor? Muito temos ouvido sobre a vinda de Jesus Cristo, mas pouco damos atenção. Oh, dê atenção neste momento. Hoje é o dia que você tem de aceitar a Jesus Cristo. Pode ser que amanhã você não esteja mais aqui. A sua chance é hoje. Venha, aceite a Ele, aceite ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Maravilhosa, sabermos que Jesus foi nos preparar um lar, saber que Ele foi, morreu e ressuscitou e prometeu que prepararia morada para o teu povo. Oh, e o dia dele buscar este povo tem chegado, o grande dia do arrebatamento tem chegado, e você está preparado para isto? Você está preparado para a volta do Senhor? Então você me diz, ó, eu sou uma boa pessoa, eu nunca fiz mal a alguém, mas isso não é o suficiente.